da manhã e foi descansar. Onde é que você tava? Com quem você andava? Alugar os teus ouvidos. Eu faço o que quero, ninguém manda em mim. Eu faço o que quero, ninguém manda em mim. Eu faço o que quero, ninguém manda em mim. Eu faço o que quero, ninguém manda em mim. Onde é que você tava? Com quem você andava? Você estava, eu fui no Babilônia. Onde é que você estava? Com quem você andava? Onde você estava? Eu fui no Babilônia. O cara foi trabalhar na segunda-feira abarrotado. O patrão encheu o saco, ele foi embora ao meio-dia. Aí ele falou assim pro patrão, ó: viado, eu faço o que quero, ninguém manda em mim. Eu faço o que quero, ninguém manda em mim. Eu faço o que quero, ninguém manda em mim. Eu faço o que quero, ninguém manda em mim. Onde é que você tava? Com quem você andava? Onde você estava? Eu fui no Babilônia. Onde é que você tava? Com quem você andava? Onde você estava? Eu fui no Babilônia.
descem do pedestal. Contra o mal querem ser o bem, mas eles nunca querem ser o mal. Pessoas com todas as formas de discriminação.
lugar onde todos fundiam. Muitas culturas numa terra só, e não nascia nada diferente pra acabar com o tédio de lá. E todo dia no noticiário a gente via só corrupção, e todo mundo com um cara de otário, pois não sabia da revolução. Viva a revolução! We'll be right back.
Brasília. Comia na lata de lixo de toda a família. Mandou optar com a tinga, asa norte, asa sul. Foi parar na esplanada e adotado na alvorada. Todo mundo queria ver. Na comissão canina ninguém entendia nada. Latiu pra todo mundo e foi eleito deputado. Pro povo vira-latas que foi seu eleitorado. Todo mundo queria ver. Todo mundo queria ver. Todo mundo queria ver o cachorro do presidente. Seu lado lambia a imprensa que tivesse do seu Foi atropelado o ministro Cachorrão pro trem da alegria.